Bom, agora vamos pegar o inicial, né? Vamos lá pra cá. Pra cá, né? Aí, professor Jacques Jacquin. Isso poderia ser antes ou no final do da DLC, né? Mas eu acabei pegando no final mesmo. Olha o golpinho aí. É só ver qual vai ser meu Pokémon inicial aqui. É tipo, e aí, Lucky Praise, salve, mano. Aí sim, né, mano? Fazer o quê? Sparte. Vamos ver qual Pokémon agora que vai pegar, né? Flash Fire. É, vamos ver o que, que vai nascer daqui, né? Batendo um Sidote. Thank you.
da Crazy. Estou agora pegando Pokémon pra tentar completar um pouco antes, até lançar a parte 2 e ir acompanhando os raios que for saindo. É, acho que essa é a ideia mesmo. Eu sei que completando a Pokédex desta região aqui de Kitakami, pega um item que aumenta a chance de Tera Shard nas raids. Então compensa. Compensa. Poxa. Um potinho na água, mano. Tá naufragado. Que loucura. Ele foi mergulhar, mano. Que louco. Incrível. Incrível. Ah, que fable. Da hora. Que grama, né, parece. Ai, tá, nós cliquei errado. Não era feito isso. Nem troquei o Pokémon da raid. Nossa, que merda. Ó. Que apostar em um Heracross, mano. Play hard. Acho que eu vi que ia ter Lothbreak. Acho que vi que ia ter uma no final de semana que ia sair uma raid com um exclusivo Violet e uma da Scarlet. Tomara, né, mano? Ia dar uma ajuda pra completar, né? Pelo menos derrotou a Tefeguna. Sexo, mano.